fala poderoso Deus, e chama a terra desde o nascimento do sol até o seu ocaso. Dois desde Sião, a perfeição da beleza, Deus resplandece. Três, o nosso Deus vem e não guarda silêncio. À sua frente vai um fogo devorador, e ao seu redor uma tempestade poderosa. Quatro, ele chama os altos céus e a terra para julgar o seu povo. Cinco, ajuntem nos meus santos, os que fizeram comigo uma aliança por meio de sacrifícios. Os céus anunciam a sua justiça, porque é o próprio Deus quem julga. Sete, escute meu povo e eu falarei, ó Israel, eu testemunharei contra você. Eu sou Deus, o seu Deus. Oh, oh, oh. O seu Deus é o Deus. Não o repreendo pelos seus sacrifícios, nem pelos seus holocaustos, que estão continuamente diante de mim. Nove, da sua casa não aceitarei novilhos, nem bodes dos seus currais. Dez, porque são meus todos os animais do bosque, e as animalhas aos milhares sobre as montanhas. 11, conheço todas as aves dos montes, e são meus todos os animais que se movem no campo. 12, tivesse fome, não diria você, pois o mundo é meu e tudo que nele há. 13, acaso como carne de touros ou bebo sangue de bodes? 14, ofereça a Deus sacrifício de ações de graças e cumpra os seus votos para com o Altíssimo. 15, invoque-me no dia da angústia, eu o livrarei e você me glorificará. Mas ao ímpio Deus diz, de que adianta você recitar os meus estatutos e ter nos lábios a minha aliança? 17, odeia a disciplina e rejeita as minhas palavras. Quando vê um ladrão, você se alegra com ele e se associa aos adúlteros. Se aos adúlteros, solta a boca para o mal e a sua língua trama enganos. 20, vive falando contra o seu irmão e difamando o filho da sua mãe. 21, você tem feito essas coisas e eu tenho me calado. Você pensou que eu era igual a você, mas eu o repreenderei e porei tudo diante dos seus olhos. 22, considerem isto, vocês que se esquecerem de Deus, para que eu não os despedace sem que haja quem os livre. 23, aquele que oferece sacrifício de ações de graças me glorifica, e ao que trilha o seu caminho reto, mostrarei a salvação de Deus, de Deus. Ouçam isto, todos os povos, escutem, todos os habitantes do mundo. 2, tantos humildes como os poderosos, tantos ricos como os pobres. 3, os meus lábios falarão sabedoria, o meu coração terá pensamentos prudentes. 4, inclinarei os meus ouvidos a uma parábola, com a harpa exporei o meu enigma. 5, por que hei de temer nos dias maus, quando me cerca a maldade dos que me perseguem? 6, dos que confiam nos seus bens e se gloriam na abundância das suas riquezas. 7, nenhum deles de modo algum pode remir o seu irmão, ou pagar a Deus o preço da sua vida. 8, pois a redenção da alma deles é caríssima, e os seus recursos se esgotariam antes. 9, para que continuasse a viver para sempre e não sofresse decomposição. 10, pois ele verá que os sábios morrem, que perecem tanto tolo como inepto, e que deixam a outros as suas riquezas. O seu pensamento íntimo é que as suas casas serão perpétuas, e que as suas moradas passarão de geração em geração, chegam a dar seu próprio nome às suas terras. 12, mas o ser humano, mesmo em seu esplendor, não permanece, é semelhante aos animais que perecem. Este é o caminho daqueles que confiam em si mesmos.
o fim daqueles que se agradam das suas palavras. 14. Como ovelhas são destinados à sepultura, a morte é o seu pastor. Eles descerão diretamente para a cova, e a sua formosura se consumirá na sepultura, de geração em geração. 15. Mas Deus remirá a minha alma do poder da morte, pois Ele me tomará para si. Não tenha medo quando alguém enriquece, quando aumenta a glória da sua casa, pois, quando morrer, nada a levará consigo, a sua glória não a acompanhará. Ainda que, durante a vida, ele se considere feliz e o louve por tudo o que faz. 19. Irá ter com a geração dos seus pais, os quais nunca mais verão a luz. 20. O ser humano, mesmo em seu esplendor, sem entendimento, é semelhante aos animais que perecem. Fala, poderoso, o Senhor Deus, e chama a terra desde o nascimento do sol até o seu ocaso. 2. Desde Sião, a perfeição da beleza, Deus resplandece. 3. O nosso Deus vem, não guarda silêncio, à sua frente vai um fogo devorador, e ao seu redor uma tempestade poderosa. 4. Ele chama os altos céus e a terra para julgar o seu povo. 5. Ajuntem os meus santos, os que fizeram comigo uma aliança por meio de sacrifícios. Os céus anunciam a sua justiça, porque é o próprio Deus quem julga. 7. Escute, meu povo, e eu falarei. Ó Israel, eu testemunharei contra você. Eu sou Deus, o seu Deus. 8. Não repreendo pelos seus sacrifícios, nem pelos seus holocaustos que estão continuamente diante de mim. 9. Da sua casa não aceitarei novilhos, nem bodes dos seus currais. 10. Porque são meus todos os animais do bosque, e as animalhas aos milhares sobre as montanhas. 11. Conheço todas as aves dos montes, e são meus todos os animais que se movem no campo. 12. Se eu tivesse fome, não diria a você, pois o mundo é meu e tudo o que nele há. 13. Acaso como carne de touro, sou bebo sangue de bodes. 14. Ofereça a Deus sacrifício de ações de graças, e cumpra os seus votos para com o Altíssimo. 15. Invoque-me no dia da angústia, eu o livrarei, e você me glorificará. Mas ao ímpio Deus diz: de que adianta você recitar os meus estatutos, de ter nos lábios a minha aliança? 17. Se odeia a disciplina e rejeita as minhas palavras. Quando vê um ladrão, você se alegra com ele, se associa aos adúlteros. 19. Solta a boca para o mal, e a sua língua trama enganos. 20. Vive falando contra o seu irmão e difamando o filho da sua mãe. 21. Você tem feito essas coisas e eu tenho me calado. Você pensou que eu era igual a você, mas eu o repreenderei e porei tudo diante dos seus olhos. 22. Considerem isto, vocês que se esquecem de Deus, para que eu não os despedace sem que haja quem os livre. 23. Que ele, aquele que oferece sacrifício de ações de graças, me glorifica. E ao que trilha o seu caminho reto, mostrarei a salvação de Deus.
Ouçam isto todos os povos, escutem todos os habitantes do mundo. Dois tantos humildes como os poderosos, tantos ricos como os pobres. Três os meus lábios falarão sabedoria, o meu coração terá pensamentos prudentes. Quatro inclinarei os meus ouvidos a uma parábola, com a harpa exporei o meu enigma. Cinco por que de temer nos dias maus, quando me cerca a maldade dos que me perseguem. Seis os que confiam nos seus bens e se gloriam na abundância das suas riquezas. Sete nenhum deles de modo algum pode remir o seu irmão, ou pagar a Deus o preço da sua vida. Oito pois a redenção da alma deles é caríssima, e os seus recursos se esgotariam antes. 9, para que continuasse a viver para sempre e não sofresse decomposição. 10, pois ele verá que os sábios morrem, que perecem tanto o tolo como o inepto, e que deixam a outros as suas riquezas. 11, o pensamento íntimo é que as suas casas serão perpétuas, e que as suas moradas passarão de geração em geração em geração, chegam a dar seu próprio nome às suas terras. 12, mas o ser humano, mesmo em seu esplendor, não permanece. É semelhante aos animais que perecem. Este é o caminho daqueles que confiam em si mesmos, o fim daqueles que se agradam das suas palavras. 14, como ovelhas são destinados à sepultura, a morte é o seu pastor. Eles descerão diretamente para a cova, e a sua formosura se consumirá na sepultura, de geração em geração. 15, mas Deus remirá a minha alma do poder da morte, pois ele me tomará para si. Não tenha medo quando alguém enriquece, quando aumenta a glória da sua casa, pois quando morrer, nada levará consigo, a sua glória não acompanhará. Ainda que durante a vida ele se considere feliz, e o louvem por tudo o que faz. 19, ele irá até com a geração dos seus pais, os quais nunca mais verão a luz. 20, o ser humano, mesmo em seu esplendor, sem entendimento, é semelhante aos animais que perecem.